Quando a tua máquina de lavar não conseguir centrifugar e estiver embolando as roupas e se batendo nas laterais, é essa peça que está com defeito. Essa peça é responsável pela centrifugação da sua máquina de lavar. Quando ela está queimada, a máquina de lavar na centrifugação só gira o agitador. Por isso as tuas roupas embolam e acaba se batendo nas laterais. Para retirar essa peça é muito fácil, é só você pegar uma chave de 1/4 canhão, retirar os 2 parafusos que segura ela na base. Depois disso você vai desengatar ela da banda de freio. Olha só como ela está queimada. Essa peça ela é bem baratinha. Você consegue encontrar ela no Mercado Livre. A função dela na máquina de lavar é puxar essa banda de freio que vai soltar o mecanismo que está preso. Por isso o cesto consegue girar normal. Centrifugação, o cesto e o agitador tem que girar junto. Só o agitador gira, ele faz as roupas embolarem e a máquina fica desnivelada andando pela casa inteira. O nome dessa peça é atuador de freio. É só, como é só encaixe, você vai encaixar os 2 parafusos e apertar novamente com a chave de 1/4. Muito simples, meu lindo. Você coloca lá no Mercado Livre atuador de freio que você vai ver, vai aparecer vários. Essa peça é apenas R$50.